Olá, eu sou Glória Bertin e nós estamos começando mais um Festas e Sonhos. No programa de hoje, você confere conosco uma dica da Jéssica que você não pode perder, super original. E ainda, uma festa de aniversário com um lançamento sensacional. E uma festa de casamento maravilhosa, toda em prata, moderna, no Salão Azul do Clube Curitibano. Fique conosco! Você sabia que existem grifes de luxos que estão apostando já em linhas voltadas especialmente para pets em casamento? A gente sabe que casamento é tudo personalizado e os detalhes fazem toda a diferença. Então, por que não trazer para esse dia tão especial alguém que também é muito especial na sua vida e do seu noivo? Esses são os nossos pets. São os animais que acompanham a gente no dia a dia e que com certeza vão fazer muita diferença nessa data tão especial para vocês, não é mesmo? Como a gente sempre diz, tudo tem que fazer sentido. Então, caso esses animais sejam realmente muito especiais, vocês também podem trazer. Ou, por exemplo, para a entrada das alianças na cerimônia, caso o local permita, ou no dia da noiva, no dia do noivo, e também participar do making of de todo o casamento. Então, fotos, vídeos, tudo com eles inseridos. Essas grifes já estão apostando em vestidos brancos e off-whites, em tafetá, em cetim, com seda, para as cachorrinhas e também com véu, e para os cachorrinhos, smoking com risca de giz, gravata borboleta, enfim, tudo que possa trazer conforto, lógico, para o seu bichinho de estimação, mas também muita elegância para eles poderem participar dessa data tão especial. Então use a criatividade, consiga inserir esses animais que são tão especiais nas nossas vidas, também numa data tão especial para vocês. Quem aí gostaria de ter o seu animal de estimação nesse dia tão importante?